ele entrou em contato dizendo: ah, eu vejo que vocês trabalham com Camaro, eu estou procurando um tal, mas não me serve esse que vocês têm, eu quero um Targa, eu quero um T-Tops. Achou o carro, trouxe ele para São Paulo, trouxe para o galpão, era o carro certo, era um Camaro 91, né? Terceira geração, fase 3, T-Tops e branco. A gente decidiu parar o carro de uma vez, fez uma lista de 3 páginas de coisa, foi comprando tudo, enquanto as peças chegavam, o carro estava fazendo funilaria e pintura. E a carroceria tudo novo, né? Farol, lanterna, maçaneta, acabamento interno, capa de banco, carpete, forro de teto, todos os botões do painel, manopla de câmbio, cortininha do porta-mala, acabamento do porta-mala, macaco, step, chave de roda, é tudo zero. É difícil falar o que não tem upgrade, para ser honesto. Ele usa amortecedor Bilstein, Sport, mola e back, embuchamento todo da Energy e todos os terminais de suspensão novos. Freio, ele usa disco de 13 polegadas com pinça de Corvette Z06 C5. O câmbio a gente não usa mais o 700R4 original, a gente trouxe outro que a carcaça é a mesma, só que com comando de troca de marcha eletrônica e assim, tudo ultra reforçado da Raptor Transmissions. O diferencial a gente tirou o original, que nem blocado era, e colocou um blocante da BorgWarner, um G92. Roda aro 16 com os pneus originais, a gente nem sabe para que lixo que foi, né? A gente foi atrás da roda que era moda na época do carro. O carro é 91. Quem é que não lembra que em 91 a roda mais legal era as Momo Estrela, né? A gente achou usado nos Estados Unidos um jogo de Momo 18, da Borbet, marca alemã. Trouxe, pintou ela no padrão original do carro, que é a superfície diamantada e o fundo da branco, né? Da cor do carro. Ele tinha um 305, que é um 5.0 de 170 cavalos e injeção monoponto. Era quase um carburador eletrônico. A gente colocou um 383, que é um 6.3, um cabeçote de 250 cc de passagem, comando para 6.200 giros e tudo do bom e do melhor. Injeção Axel, 1.000 CFMs, escapamento todo de inox, então X tudo. O que não tem ali é que a gente não encontrou para vender. Ah, cara, eu acho que é a questão de lamber a cria, né? Não adianta você querer brincar sem saber com o que você tá brincando. Eu acho que isso é bem filosófico, eu acho que todo homem é um menino, na verdade. E que quer ter um brinquedo, de preferência que ele construiu, né? Normalmente quem gosta de carro hoje brincava de autorama e era ele que arrumava os carrinhos e tal. Tem que ter um pouco disso, porque se não tem, acaba gostando mais dos carros novos, dos carros originais. Eu acho que não é o caso de ninguém aqui na nossa comunidade, né? É legal você olhar, que nem um arquiteto que passa na rua e vê um prédio dele pronto e fala: porra, esse prédio foi um projeto do caralho. Eu acho que o cara, o Fernando é coautor do carro dele também, ele, o conhecimento dele é do mesmo tamanho do nosso aqui. Então ele sabe exatamente o que ele fez, o que cada centavo que ele gastou, ele sabe que foi ele que escolheu minuciosamente.